E aí pessoal, tudo bem? Aqui fala o Daniel Senin e nesse vídeo eu vim trazer para vocês aqui um comparativo duplo entre duas placas de vídeo que a gente pode falar que estão em Full HD, mas focando uma taxa de quadro um pouco maior ou focando presets mais altos. São a RX 580 e a GTX 1660. Vamos fazer um comparativo em 5 jogos como de costume aqui no canal para a gente ver quem se sai melhor e no final vai ter uma novidade. Já peço que se inscreva no canal, ativa o sininho para não esquecer novos vídeos, deixe seu like que ajuda nosso canal a crescer demais e sobe a vinheta aí. Bom gente, voltamos aqui no vídeo, Assassin's Creed Vallhla, esse é o nosso primeiro jogo de teste. A gente está rodando em resolução 1080p com preset no alto e a RX 580 teve a vantagem com 56 de média e 47 de mínima, e a GTX 1660 teve 52 de média e 38 de mínimo. A gente vê que esse jogo é otimizado para AMD, que vários testes quando a From fez, a gente pode ver que o próprio Assassin's Creed, o Odyssey, tem lá na frente o Ryzen, na entrada do jogo o Ryzen e o Radeon logo após. A gente pode ver que esse jogo é otimizado para hardware da AMD. O Cyberpunk 2077, nosso próximo jogo de teste, rodou em 1080p com preset no médio. E a gente vê que a GTX 1660 tomou a dianteira com 52 frames de média e 40 de mínima, contra a RX 580 que teve apenas 41 de média e 35 de mínima. A gente pode ver quando o jogo é otimizado por um determinado hardware, como ele pode ter uma vantagem em relação aos demais. E a gente poderia às vezes rodar em hardwares mais fracos, um desempenho melhor, dependendo da otimização. Hitman 3, um jogo que foi recém-lançado, e a gente rodou em 1080p preset no médio. E a GTX 1660 teve 74 frames de média e 64 de mínima, contra a RX 580 que teve 64 frames de média e 56 de mínima. A gente vê que a gente não teve grandes problemas para rodar esse jogo, na média dos 60 frames. A gente ainda poderia de repente até brincar e aumentar um pouquinho mais alguns filtros ou quem sabe a textura por algo. Red Dead Redemption 2 é um jogo que não é nenhum lançamento, mas é um jogo que pesa bastante. Eu gosto sempre de trazer nos comparativos. E a resolução 1080p, preset no médio, a gente teve quase um empate técnico. A GTX 1660 teve 67 frames de média e 54 de mínima, e a RX 580 teve 65 de média e 54 de mínimo. A gente sabe que esse jogo é um jogo que a gente basicamente offline e a gente quer apenas 60 frames, né? Já mais que o suficiente, esses casos as duas saíram muito bem. Watch Dogs Legion é um jogo que é um pouco recente, a gente rodou em 1080p com preset no alto. E a gente com a GTX 1660 tivemos 65 frames de média, 47 de mínima. A RX 580, 58 frames de média e 47 de mínima. Um empate técnico nas mínimas e uma vantagem para a GTX 1660 nas médias. E a gente pode ver que conseguimos 60 frames, na maioria dos jogos com essa placa a gente conseguiu ter isso. Acho que o Watch Dogs Legion não foi diferente. Bom gente, chegando ao final do vídeo a gente vai trazer a nossa novidade. A gente vai trazer agora nos jogos com geral, que o geral seria o quê? Somar todas as médias ou as mínimas e dividir por 5, foram 5 jogos testados. E a vencedora do nosso comparativo de hoje foi a GTX 1660 com 62 frames de média. E as mínimas divididas ficou 48,6, ficou um pouco na frente ainda até as mínimas. E a RX 580 em segundo lugar ficou com 56,8 de média e 47,8 de mínimo. Então esse aí foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Quem puder deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não esquecer novos vídeos e até a próxima e fui!